Fala, meus amigos e minhas amigas. Tá difícil pôr um fim à guerra entre Ucrânia e Rússia, Rússia e Ucrânia no leste europeu. O presidente Luiz Inácio Lula da Silva deu uma sugestão para o fim da guerra, mas a diplomacia ucraniana já respondeu um sonoro não ao presidente brasileiro, que quer construir um grupo de países, uma base sólida de países neutros, países que não se envolveram na guerra, que não forneceram armamentos, que não se envolveram nem de forma direta nem de forma indireta nessa guerra. Curtam o nosso vídeo, comentem, compartilhem, se inscrevam no canal e ativem o sininho das notificações. E é triste que nenhum lado ceda. Nem o presidente ucraniano, Volodymyr Zelensky, que às vezes ele dá a entender que recebe ordens dos Estados Unidos, da União Europeia, nem o Vladimir Putin, que está errado porque invadiu o território ucraniano. E não pode. Soldados estão morrendo. Civis estão morrendo. Seria interessante que nessas guerras os presidentes, ao invés de mandarem soldados, eles mesmos fossem guerrear. Eu acredito que não haveria guerra. Né? O que é que ocorre? Em 2014, a Rússia, ela anexou a Crimeia, que é uma península da Ucrânia, ao seu território. Houve essa anexação em 2014, portanto, antes dessa guerra. Aí o Zelensky quer a Crimeia de volta. O Lula deu a sugestão, olha, a Rússia não pode ficar, ele usou até esse termo, a Rússia não pode ficar com o terreno da Ucrânia, né? Mas também a gente tem que ver o lado da Crimeia, né? Porque vai ficar muito difícil se nenhum lado ceder. O que é que ocorre? Após o Lula dar essa entrevista e repercutir no mundo inteiro, a Ucrânia disse que não desistirá da Crimeia de forma alguma. Península ucraniana anexada por Moscou em território russo no ano de 2014, em troca do fim da guerra. Rejeitando a sugestão do presidente brasileiro Lula. Disse o diplomata ucraniano Oleg Nikolenko. Não há razão legal, política ou moral que justifique o abandono de sequer um centímetro do território ucraniano. Ele garantiu apreciar os esforços do presidente brasileiro para encontrar uma forma de deter a agressão russa. Qualquer esforço de mediação para restaurar a paz na Ucrânia deve ser baseado no respeito pela soberania e plena integridade territorial da Ucrânia, de acordo com os princípios da Carta das Nações Unidas. Olha, se a Ucrânia não ceder e a Rússia não ceder, nós não chegaremos a um denominador comum e essa guerra vai se estender não sei por quanto tempo. Com riscos sérios de uma guerra se tornar uma coisa assim generalizada, porque a Finlândia já faz parte da OTAN. Foi anunciado oficialmente, a Rússia já prometeu resposta. Então, na medida em que a OTAN avança para o leste, a Rússia diz que não vai aceitar. A Ucrânia ensaiou. Por isso que eu falei em outras oportunidades que o Zelensky foi irresponsável, de ensaiar uma adesão da Ucrânia à OTAN, né? Que é comandada pelos Estados Unidos. Então houve todo um ensaio, muita gente colocando lenha na fogueira, terminou a Rússia invadindo território ucraniano. Putin, que pensava que a guerra seria uma guerra relâmpago, que ele facilmente venceria, não venceu, teve de recuar. Está aí regiões ucranianas em guerra e crianças morrendo, civis morrendo, mulheres, homens, idosos, né? Então, já que ninguém quer ceder, seria interessante se os presidentes, eles próprios, fossem guerrear, para ver se essa guerra não acabaria. Eu lamento profundamente ver os Estados Unidos colocando lenha na fogueira. Eu lamento quando vejo, quando observo a União Europeia também, alguns países, alguns presidentes, colocando lenha na fogueira. Não se resolve esse problema colocando lenha na fogueira. Não apaga fogo com gasolina. O Lula está correto.
em tentar pelo menos dizer, olha, alguém vai ter que ceder. Tanto a Ucrânia vai ter que ceder de um lado, como a Rússia do outro. No caso da Crimeia, ela foi anexada antes da guerra. Né? Então, eu não sei. O Lula tentou, mas recebeu um não. Tomara que a Ucrânia aja com as suas próprias convicções e não deixem que os Estados Unidos praticamente comandem, digam o que deve ser feito e o que não deve ser feito. Né? A Ucrânia tem que ser soberana, ela mesma tem que decidir os seus rumos, porque o povo está sendo maltratado, o povo está sendo judiado, o povo está sendo assassinado. Um forte abraço a todos vocês, a luta continua e até outra oportunidade.